Boa tarde, meu nome é Ian Xavier dos Santos, estamos aqui com o painel temático Carnaval, Ensino de Química, Lei 10.639, essa mistura da samba. Eu sou formado em licenciatura em Química pela UFRJ e sou aluno do curso de pós-graduação, especialização, né, Ensino de Química, também da UFRJ. Estamos aqui hoje com Thaisa Menezes, que é professora do município do Rio de Janeiro, integrante da Gerência de Relações Étnico-Raciais e também é uma das fundadoras da página no Instagram Sambista da Depressão, que conta com inúmeros seguidores. Também estamos aqui com Pedro Magalhães, graduado em Química pela Universidade Federal da Bahia e mestrando em Ensino de Filosofia e Histórias das Ciências. E estamos aqui também com Stephanie Petronilho, doutora em Educação na PUC, e mestre em Ensino de Química pelo Instituto de Química da UFRJ. Pessoal, antes de começar as perguntas, eu gostaria que vocês se apresentassem também. Não sei se faltou alguma informação. Então, pode começar pelo Pedro. Olá, gente. Boa tarde. Primeiramente, eu queria agradecer a Ian e ao pessoal do grupo de pesquisa dele pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui no Festival do Conhecimento. Está à distância no Rio de Janeiro. Um sonho, não é mesmo? Meu nome é Pedro, como a Ian já falou. Eu sou da Universidade Federal da Bahia, do Programa de Pós-Graduação em Ensino, Filosofia e História das Ciências. E sou militante do Coletivo Negro Minervino de Oliveira, aqui em Salvador. Thaisa? Oi, gente. Gostaria demais de agradecer, né, pelo convite, pela oportunidade da gente estar fazendo essa conexão tão importante, né, entre educação, samba, ciência. Eu acho essa uma discussão que precisa ser levada em frente, né? E é muito bom estar aqui com vocês no Festival do Conhecimento, né, de 2022. E dizer que o Ian falou basicamente tudo, eu só vou acrescentar que eu sou pedagoga formada pela Universidade Federal Fluminense, né? E que eu também sou presidenta da aula dos compositores da Acadêmicos do Cubão, que é uma escola que fica localizada aqui em Niterói. Stephanie? Sou eu, gente. Boa tarde. Antes de mais nada, queria agradecer o convite do Ian, do pessoal do Ladkin, do Festival do Conhecimento. Agradecer também essa parceria com o Pedro, com a Tayane? Thaisa. Eu sou formada em Química, né? Eu sou professora de Química. Eu fiz o mestrado em Ensino de Química na UFRJ, né? E aí eu trabalhei a questão da cultura afro-brasileira e africana no Ensino de Química. No meu doutorado em Educação, eu trabalhei as questões que envolvem a inserção da mulher negra no curso de licenciatura em Química. E eu venho participando há um tempo do NEAB, do IFRJ Caxias, né? Então, trabalho em parceria com o Instituto que faz essa análise e pesquisa das questões afro-brasileiras e indígenas do IFRJ. E aí, estou aqui compondo hoje com os dois. Então, pessoal, esse painel temático surgiu a partir de um trabalho de conclusão de curso, que foi de minha autoria, que buscava aproximar, né, ali desde 1639, a partir da perspectiva do Carnaval. E aí, a primeira pergunta é sobre um conceito abordado por um filósofo chamado Pierre Bourdieu, que ele é filósofo e sociólogo, né? Ele definiu o conceito de capital cultural como todo tipo de cultura material e imaterial que uma pessoa possui. E aí, sabemos que devido ao currículo escolar ser extremamente influenciado pela cultura europeia, nem sempre a cultura que é valorizada na escola é a cultura afro-brasileira e africana. Sendo assim, como é que a gente pode
com a história do samba e do carnaval, realizar essa aproximação entre o ambiente escolar e a cultura dessas pessoas que são marginalizadas. Pode começar pelo Pedro, de novo. Ok, vamos lá. Primeiramente, a gente... Eu acho... Será que o Pedro caiu? Vocês me ouvem? Agora voltou. Sim, voltou. Agora sim. Vixe. Estão derrubando aqui o baiano na mesa da UFRJ. Olha só. Com relação à história do samba, eu acho que é bom a gente recuperar a ideia de que foi um modo, especialmente se tratando do trabalho que é produzido dentro dos barracões, foi um modo como a população negra encontrou de desalienar, em alguma medida, o trabalho dentro da sociedade como um todo, né? Porque naquele processo, né, de criar algo novo, criar algo que é utilizado como autoexpressão, né, da negritude e das lutas, em alguma medida, do povo negro, certo? A gente, enquanto povo negro, naquela condição, né, de produtores ali, de um festival, de uma festa, né, que é enorme, a gente acaba se apropriando do que nós mesmos produzimos, né, e usamos disso para nos reafirmar e reafirmar, né, a nossa luta e a nossa negritude. Nesse sentido, né, a gente socializa entre nós, o samba nos ensina isso, né, socializa entre nós produções que são nossas mesmo, certo? Então, eu acho que uma primeira forma disso é que o samba ensina para a escola é de a gente utilizar... Né, desse espaço para socializar, né, tudo que nós, enquanto humanidade, produzimos ao longo da história. Então, da mesma forma que dentro de um barracão de samba, dentro de uma roda de samba, a gente socializa tudo que produzimos para afirmar a nossa negritude, a nossa humanidade, certo? A gente utiliza da escola também para reafirmar essa humanidade que nós, né, produzimos ao longo da história. Esse é um ponto. E um segundo ponto, né, o samba ele tem aquela coisa agregadora. Né? E nesse sentido, eu acho que literalmente, antes de também aproximar o samba, a gente tem que nos aproximar também da escola. É visto que nesses períodos aí sombrios que a gente está vivendo, a evasão, né, sobretudo de pessoas negras da escola, tem se enlarguecido, certo? A gente viveu ano passado o Enem mais branco da história do país, certo? Então, antes de tudo, né, a gente precisa aproximar, né, a população, e sobretudo a população negra, certo, desse ambiente, convidar as escolas de samba em alguma medida. O samba, Muniz Sodré já dizia isso, né, ele tem esse caráter de sedutor, mas não só sedutor, mas também no sentido de integrar, né, ele expressa o que nós somos em alguma medida, né, historicamente, certo? Então, assim, para utilizar desse samba, né, como forma de convidar as pessoas para entrarem à escola e tornar a escola como uma referência para uma comunidade, por exemplo, né, o samba acaba tendo esse poder. Né? Então, eu vejo que uma forma de aproximar o ambiente escolar das pessoas marginalizadas é a gente pensar nas pessoas mesmo, né? Não apenas na produção que a gente está tendo. Né? A gente tem uma produção muito forte, mas a gente tem pessoas que fazem essa produção muito forte que estão longe da escola. Então, a gente precisa agregar, né, nesse sentido. Eu penso assim. Obrigado, Pedro. Thaísa? Então, gente, adorei a fala do Pedro. Eu também acredito muito nisso. Mas eu acho que antes a gente precisa... fazer entender, né, e fazer as pessoas compreenderem que o samba, sim, é um espaço de produção de conhecimento. Né? Eu acho que disputar essa narrativa do carnaval, das escolas de samba, serem organismos vivos, né, que produzem constantemente conhecimento, eu acho que é o pontapé para que a gente possa cada vez mais estar aproximando as escolas formais dessas escolas de samba, né? Na gerência de relações étnico-raciais, a gente tem feito esse trabalho. A gente tem tentado se aproximar dos pesquisadores, né? E das escolas de samba, a partir das escolas de samba que estão fazendo enredos com temáticas, né, voltados para as relações étnico-raciais, enredos afros, vamos dizer assim, como as pessoas costumam rotular.
Então, a gente tem se aproximado dessas escolas, tentado entender esse movimento, como é feito, né, todo esse processo, inclusive entender a construção coletiva, né, que é de muito sucesso dentro das escolas, desses conhecimentos, desse enredo, como esse enredo é passado coletivamente para as pessoas que estão ali dentro, até para que a gente possa entender o porquê das nossas crianças, né, majoritariamente pretas, terem uma defasagem de ensino tão grande. Então, compreender como que as crianças pretas aprendem, muito antes de ler, por exemplo, a tocar instrumento, a sambar, né, a cantar, e por que que na escola as crianças têm tanta dificuldade. E a escola formal é aprender com a escola de samba, sabe? Eu acho que é uma ligação que tem tudo a ver, e eu acho que ambas têm muito a oferecer para a outra, sabe? E eu acho que é a partir desse movimento não hierarquizado de entender a importância de cada uma, né? Da gente tentar conectar essas escolas, né? Stephanie? Oi. Assim, eu concordo plenamente com tudo que vocês falaram. Eu acho que, assim, o grande quê da questão realmente é a gente entender que é um espaço de produção de conhecimento também e que cabe na escola, né? Eu acho que isso daí é o fundamental. Essa aproximação tem que partir do princípio da gente refletir sobre o que é o conhecimento escolar, né? Que às vezes a gente coloca lá em caixinhas e separa e diz que a cultura popular não pode fazer parte desse conhecimento e que as construções de matriz brasileira e africana também não podem fazer parte disso. Então, quando a gente vai ver lá a história do samba, o que, que é o samba envolve o quê? Envolve muito uma resistência negra na sua constituição. Né? Então, a gente volta lá para o passado e a gente vê que tem uma crítica no samba. Os primeiros sambas que foram criados foram muito permeados por críticas à sociedade. Então, a gente vê a população negra sendo crítica, a população negra atuante ali naquele espaço. E, ao mesmo tempo, quando a gente fala de samba, às vezes a gente esquece dessa história, né? E a gente vem muito para... Ah, vamos falar da escola de samba lá da elite e tal. Então, assim, é resgatar também todas essas contribuições e toda essa... essa forma crítica que estava com a população negra ali, que não estava apática diante de tudo aquilo que foi passado ali, e trazer isso para a escola como uma forma de conhecimento, né? De a gente desconstruir um pouco essa ideia da história totalmente eurocêntrica, né? E ver todas essas contribuições, de que forma o samba movimentou também toda aquela história ali, com as críticas que foram trazidas e que fizeram, em certos momentos históricos, ser pensados coisas sobre a sociedade que não estavam postas até então e que afetava diretamente a população negra. Isso veio através da música e veio através dessa resistência, por exemplo, daquele período que tinha a lei da vadiagem, que era reprimido muita coisa também, e aí como é que eles se uniram e se mobilizaram para manter a tradição do samba, manter os batuques, manter essa reunião que era tão importante para permear a história com essa cultura toda, e aí toda a resistência que teve nesse período. E aí, assim, pegando um pouco do gancho que você falou lá de Bourdieu, quando você coloca no início da sua pergunta, eu acho que uma das coisas que a gente tem que pensar muito quando a gente está falando de que forma a gente vai agregar isso à instituição escolar é a cultura escolar, né? Então, é o capital cultural, a grande questão do capital cultural de Bourdieu. Então, uma das críticas que a gente tem ao capital cultural é o capital cultural que a gente encontra na instituição, que muitas vezes está muito distante do capital cultural dos alunos. Então, você vê lá simplesmente um apagamento da cultura desse aluno para que ele possa se adequar ao capital cultural que é o institucional. Então, de que forma a escola e o samba não podem contribuir mostrando que há outras formas de você pensar a instituição, há outras formas de você pensar a sociedade e todas as contribuições que tiveram da população negra nessa sociedade para a gente ter o que a gente tem hoje de samba, o que a gente tem hoje de carnaval. Então, eu acho que é fundamental a gente pensar de que forma está posta a instituição, né? Refletir para criticar a instituição hoje e o que ela está considerando como os saberes da instituição, o capital da instituição, a cultura institucional, porque tem várias outras culturas que estão sendo apagadas aí para se ter o que a gente tem hoje. Muito obrigado.
Então, nossa segunda pergunta é pensando o ensino de ciência dentro da perspectiva CTS, que CTS significa ciência, tecnologia e sociedade, né? A formação de um aluno cidadão. Pensar a perspectiva da ciência é mais uma perspectiva formadora como um todo. Queria saber, na perspectiva de vocês, né, como é possível trabalhar essa questão ambiental a partir da perspectiva do carnaval? Podemos começar com a Thaísa dessa vez. Está mudo. Não. Voltou. Então, vou usar o exemplo que eu acho muito, muito incrível, que foi da Grande Rio desse ano, do carnaval desse ano. A gente teve a oportunidade de ir no barracão da Grande Rio nesse ano, antes do carnaval, né, ir para a rua. E a gente ouviu tudo que tanto o Léo Bora quanto o Gabriel Haddad, o Vinícius Natal, que é o pesquisador que fez o enredo, desenvolveu o enredo, falou sobre a concepção que eles tinham para esse carnaval através da figura de Exu. Eles fazem uma analogia que eu acho incrível, que é a analogia de que Exu é movimento, que Exu é tudo e nada, né? Então, eles trazem esse carnaval que é 100% reaproveitado para trazer a ideia de que nada está fora, tudo está dentro, sabe? Que nada fica fora desse carnaval para trazer essa figura de Exu. Então, a gente chega no barracão, né, na Cidade do Samba, e a gente vê assim, vários materiais de outros carnavais que foram reaproveitados. Então, assim, foi um carnaval 100% sustentável, né? E como isso pode estar a serviço dessa comunidade ao entorno dessa escola de samba, das escolas, né? De como isso pode ser interessante, como isso pode ser educativo e pedagógico, né? Para a gente, inclusive, pensar em maneiras sustentáveis, né, de fazer esse carnaval, né, de educar as nossas crianças para essa perspectiva de respeito ao meio ambiente, né, de ser responsável com aquilo que a gente produz e com que a gente devolve para esse ambiente que faz parte da gente também. Então, assim, eu acho que o carnaval tem muito a contribuir nesse sentido. E eu acho que esse enredo é um enredo que vai levar, né, um grande legado para todos nós, da gente pensar, né, a comunidade que a gente está, né, do que a gente produz, desse olhar para o lixo, porque além dele fazer esse enredo da Grande Rio, além dele fazer uma analogia, né, a Exu, ele também traz a figura da Estamira, que é uma figura de Caxias, né? Que inclusive tem documentários incríveis que você acha no YouTube sobre a vida dela, que era uma catadora de lixo, uma pessoa que trabalhava nesse ambiente, né, de coletagem, né, de lixo, e é bem emblemática e bem conhecida, né? E a gente pensar esse lixo e de que esse lixo pode ser um lixo extraordinário, que pode ser um lixo que vai produzir arte, que vai, né, né, ser pedagógico e que vai ser a favor da natureza, que vai ser... Enfim, eu acho que é isso. Eu acho que é aproveitar, né, aproveitar essa educação, aproveitar, né, o carnaval, aproveitar que as escolas de samba estão inseridas dentro de grandes comunidades para que a gente possa trabalhar nesse sentido com as nossas crianças. Você é caxiense? Não, sou niteroiense. Mas sou apaixonada pelas escolas da Baixada. Então, vou passar para a caxiense agora, Stephanie. Você é caxiense, né? Eu já ia levantar minha bandeira aqui e falar, sou caxiense, minha escola. Então, gente, eu acho que assim, a gente pensando primeiro que o CTS, você tem que... Às vezes a gente fala, falando um pouquinho assim da minha experiência na formação de professores, né? Às vezes a gente fala de CTS, Ciência, Tecnologia e Sociedade, e a pessoa acha que é só fazer uma contextualização, uma exemplificação. E eu acho que uma coisa que eu tenho que ressaltar aqui, pela minha formação, é que o CTS é você trazer isso para a sociedade.
né? Então, é você trabalhar com aquele conhecimento e você pensar aquele conhecimento para o aluno utilizar na sociedade. O fim tem que ser a utilização do aluno, a forma crítica que ele vai trabalhar aquele conhecimento e ele vai se inserir na sociedade. É, então, assim, tem diversas coisas, né? Tanto da questão histórica, como a Thaisa colocou, é, a gente trazer essa discussão, eu acho que, é, por exemplo, o samba enredo da Grande Rio esse ano, só a discussão da questão religiosa já é importantíssimo, né? Da gente desmistificar muita coisa que envolve aí essa questão religiosa, e tem diversos processos, diversos rituais, né, nessas religiões, que também a gente tem que trabalhar em sala de aula e até para promover uma aceitação maior. E aí eu acho que tem muito esse caráter o samba enredo desse ano. Ao mesmo tempo, eu acho que assim, quando trabalhar o extraordinário daquilo que é ordinário, né? Então, a gente pegar o que já está acontecendo e, peraí, vamos pensar então o que a gente está fazendo. Então, assim, com coisas simples, eu acho que, por exemplo, quando você vai montar a fantasia para o carnaval e se enche de glitter, já parou para pensar o que é aquele glitter ali? São microplásticos que estão absorvendo substâncias e estão entrando na cadeia alimentar, porque você chega, você se prepara todo para o carnaval e você chega, toma banho depois no final do dia. E aí você, aquele glitter todo vai para o ralo. E isso daí é uma cadeia que você está colaborando para que isso chegue nos rios e oceanos, e aí os microplânctons vão começar a absorver e isso vai entrar na cadeia alimentar. Então, assim, é a troca, você mostrar para o aluno como que também as ações deles podem impactar nesse meio ambiente como um todo. Então, você substituir, por exemplo, o glitter que você compra lá na lojinha por um glitter que você faz com sal e corante, por um glitter que você faz com gelatina vegetal, você substituir o confete lá, que demora muito mais para se degradar, e você pegar uma folha, por exemplo, e cortar com aquele cortador de bolinhas, você faz um confete tão bom quanto. Então, assim, são das pequenas atitudes da gente refletir de que forma o impacto está sendo gerado também pelas nossas ações. Outra coisa que também tem se falado mais agora nesses últimos anos de carnaval, a questão do consumo, né? E tem isso da reutilização, que a Thaisa colocou, muito bem colocado, até porque uma das grandes coisas que se pensam quando termina o carnaval é o que a gente faz agora com as alegorias, com os carros, vira tudo lixo? Que forma eu também estou gerando lixo com as escolas de samba, trazendo toda essa construção que foi gerada e como que eu estou fazendo o descarte apropriado disso. Ao mesmo tempo, se a gente pensar também que nós somos o quarto país em reciclagem de latinha, né, ao mesmo tempo que a gente está... Na verdade, somos o quarto país que mais gera lixo de plástico no mundo e somos o campeão na reciclagem de latinhas. Então, assim, o nosso hábito de consumo também está impactando o meio ambiente. Então, na hora que eu estiver lá no bloquinho na rua, eu vou consumir uma bebida com uma latinha, e uma latinha que já foi reciclada, ou eu vou consumir numa garrafa de vidro? Qual é o processo que envolve cada uma para que uma seja muito melhor do que a outra? Então, vamos pensar lá a latinha. É através da... Por exemplo, você pega o plástico, é um polímero. O que é um polímero? Vamos discutir aqui quais são as implicações da elaboração desse polímero, a extração do petróleo, os gases que são emitidos disso. Se eu vou falar do vidro, a extração do calcário para chegar até o vidro. Então, quais são os impactos ambientais que envolvem a extração disso para eu ter aquele recipiente que está ali? E aí, vamos pensar na bauxita agora das latinhas de alumínio. E aí, qual é a porcentagem também de reciclagem que eu consigo fazer com essas latinhas? Isso impacta muito. E a economia também que está envolvendo isso. Então, ao mesmo tempo que eu estou fazendo a reciclagem, eu estou dando a renda para o catador de latinhas. Então, você tem toda uma questão econômica ali que afeta outras populações que vivem daquele material e que você tem que estimular e que você tem que gerar uma reflexão crítica para o cara que vai sair, vai acabar a sua aula, vai chamar os colegas e vai para a rua para curtir o bloquinho. Então, assim, é da gente promover também essa conscientização, entender que a ciência tem que fazer parte desses hábitos do cotidiano desses alunos, dessas simples escolhas do dia a dia. Se a gente trabalhar isso dentro de sala de aula, a gente trazer essa perspectiva CTS, isso começa a fazer parte das escolhas e de que forma eles estão impactando também o meio ambiente como um todo. Obrigado, Stephanie. Pedro? Oi, gente, vocês me escutam bem? Só para conferir.
Ok, perfeito. Bom, tem um pedagogo aí que ele estuda, eu acho que é Saviani, Demerval Saviani, ele fala uma frase que eu gosto muito. Ele disse que a gente, enquanto professor, a gente tem que mostrar a parte da Lua que os alunos não estão vendo. Que a gente vê uma parte, um lado da Lua, né? Aí tem um lado escuro que a gente não está vendo, né? É essa a função da escola, mostrar o que o aluno não conhece ainda. E diante o carnaval, eu sou baiano, viu? Eu nunca fui no Carnaval do Rio, entendeu? Eu gosto, frequentei os carnavais daqui de Salvador, e com relação à questão ambiental, até as dinâmicas são um pouco diferentes, né? E aí eu peguei uma pesquinha aqui de uns dados, e eu acho que isso a gente precisa expor, porque é algo que a gente não vê, é a face que está escondida lá atrás da Lua, certo? Porque quando a gente vê, por exemplo, no Carnaval do Rio de Janeiro, alegórico, etc., o que salta aos olhos são os polímeros, né? Os plásticos, etc., e os plásticos que estão sendo consumidos pela maior parte da pessoa. Mas hoje a gente tem, isso são dados de 2016, 20 empresas, por exemplo, que elas produzem plástico. No mundo, são só 20 empresas, 20 indústrias. E essas 20 indústrias, só em 2016, elas geraram 242 milhões de toneladas de plástico, certo? E uma dessas empresas, se a gente divide esse valor pelas 20 empresas, só uma gerou aqui, deixa eu pescar aqui, gerou 1 milhão 100, 210 mil toneladas de plástico. E aí eu pesquisei na Conlurb, a Conlurb é aí do Rio, se eu não me engano, a Conlurb em 2020, no Carnaval, coletou só 300 toneladas. Então, fazendo uma conta assim, bem rapidinha, ia precisar de 40.333 carnavais do Rio de Janeiro a poluir a quantidade que 20 indústrias poluíram em um ano, certo? Então, por mais que a gente precisasse, né, fazer esse processo de mostrar, né, a questão do consumo, etc., é a produção material que está gerando a maior quantidade de lixo, porque ela produziu em um ano o que era suficiente, o que só seria conseguido, melhor dizendo, em 40 mil carnavais do Rio de Janeiro. Então, eu acho que essa parte que fica oculta, a gente precisa trazer, né, enquanto abordagem aí de ciência, tecnologia e sociedade. Na dimensão soteropolitana, né, daqui de Salvador, o que salta aos olhos são as latinhas, são os metais, né? E aí eu também trouxe dados, né, tem uma pesquinha aqui de dados. A Associação Brasileira do Alumínio disse que a gente produziu só em 2020 685 mil toneladas de latinhas, né, de alumínio. Certo? E essa quantidade, dessa quantidade, a gente só catou, a gente não, né? Pessoas como a gente, pessoas negras, majoritariamente homens negros, que fazem esse processo, né, de exploração, de trabalho não remunerado, porque cata a latinha, leva para a indústria, certo? Para vender por um valor muito irrisório, certo? A gente só coletou 56 mil toneladas, fazendo a porcentagemzinha aí com os dados da Secretaria do Trabalho, isso equivale, gente, a nem 0,1%, certo? Nem 0,1% do que foi produzido de alumínio, certo? Então, enquanto abordagem CTS, isso precisa ser trazido, porque são homens negros, mulheres negras, mas sobretudo homens negros, que estão fazendo uma coleta, uma exploração de trabalho aí, que não é não remunerado, e que, inclusive, se a gente leva lá para a termoquímica, certo? Calcula o delta G aí envolvido no gasto de energia da reciclagem, no gasto de energia na produção de alumínio por eletrólise. A economia vai ser de energia, de fato, certo? É mais econômico energeticamente, o delta G é menor, certo? Para a reciclagem do que para o gasto com eletrólise. Mas esse gasto aí de energia é o gasto que poupa lá dos patrões. É a indústria que ganha com isso, não é o meio ambiente. Então, essa parte que fica oculta, a gente precisa expor, até para contribuir, né, enquanto ensino de química, né, para a luta, né, do proletariado negro, certo? Que vem sendo explorado e vem sendo impedido até de fazer carnaval porque polui demais, porque usa muito plástico, sendo que a maior parte da produção hoje que contribui para a poluição é dos conglomerados industriais. Então, acho que essa abordagem aí é um bom caminho para a gente pensar essas relações de CTS. Foi excelente, Pedro. Muito obrigado. Então, pessoal, a próxima pergunta, ela aborda o seguinte fato, né? Considerando os inúmeros processos e produtos químicos utilizados nos preparos dos carros alegóricos,
fantasias e nos efeitos especiais do carnaval, dos desfiles de carnaval, seria possível dizer que as pessoas que trabalham dentro dos barracões das escolas de samba, diretamente com esses processos, produzem ou reproduzem ciência? Uma vez que os trabalhadores têm que criar alternativas que viabilizem a elaboração do que é solicitado nos projetos de carnaval, tomando aquele espaço em um laboratório informal de experiências realizadas por cientistas do cotidiano, é possível considerar essas pessoas cientistas do cotidiano, que trabalham num laboratório informal? É possível dizer que eles produzem ou reproduzem ciência? Vamos começar pelo Pedro. Polêmica! Polêmica, polêmica. Mas vamos lá, vamos lá. Eu gosto de pensar nessa coisa de produção de ciência, de reprodução de ciência, pela via do trabalho, a interação que nós, pessoas, né, a gente teve com a natureza e com a sociedade. E essa interação permite que a gente transforme a sociedade ou a natureza de alguma forma, com alguma finalidade. Ou seja, né, o exemplo clássico, né, de um pedaço de pau com um pedaço de madeira, que a pessoa vai lá, amarra com cipó, produz um martelo. Ao mesmo tempo que ela possibilita, né, que uma pessoa, né, vá lá, utilize isso para produzir outra coisa, para caçar um animal, etc., ela hoje adquire, com essa produção nova, né, que não existia na natureza, ela adquire um conhecimento novo, né? Então, na relação com a natureza, na relação com a sociedade, na relação com as diferentes dimensões da realidade, com uma intenção, né, a gente produz, em alguma medida, conhecimento, porque as necessidades são impostas para a gente entender a realidade e transformá-la ao nosso favor. Ou seja, eu estava com fome, precisava caçar um animal, vou produzir aqui um machadinho rapidinho para matar esse animal, assar e comer, certo? Então, essa necessidade motiva a gente a fazer isso, certo? E nesse processo de transformação da realidade surgem alguns conhecimentos. Só que lembra que, em alguma medida, às vezes, essa produção de conhecimento, ela fica ou restrita a dimensão ali da experiência, certo? Tipo, eu tô lá no cotidiano, digamos, e o que eu aprendo da realidade é com minha prática. E a gente sabe que esse conhecimento da prática, por mais que ele seja bom, ele é limitado. Da mesma forma que também pode se restringir a um conhecimento, digamos assim, livresco, teorético demais, que não tem nenhuma relação com a realidade, né? Nenhuma relação direta com a realidade, melhor dizendo. Então, ambas têm as suas limitações. Eu acho que é muito difícil, em termos de trabalho, eu não estou negando a produção de conhecimento dentro do samba, ao longo da história do samba, não é nesse sentido, gente. Mas, tal como todo processo de produção de conhecimento, ele existe limitações, certo? Se hoje, por exemplo, alguém dentro de um barracão de samba, por exemplo, produz uma resina, para utilizar essa resina hoje para construir um carro alegórico, por exemplo, essa produção em resina, por exemplo, já ocorre de outras maneiras, né? Em larga escala, pessoas, inclusive, de pele bastante clara, vendendo essa resina, ganhando muito dinheiro, certo? Se apropriando, porque consegue ter um domínio sistemático, né? Desse conhecimento, certo? Com relação à reprodução do conhecimento, se reproduz, pressupõe que se apropriou do conhecimento. E hoje a gente sabe que nossos mais velhos, né, nossas mais velhas, que especialmente, né, que estão nas rodas de samba, que estão nos barracões de samba, passando esse legado histórico-cultural, né, para as pessoas que estão nestes lugares, só permitiram que a gente estivesse aqui hoje porque eles não acessaram os lugares que nós acessamos, os lugares onde se possibilitou a apropriação sistemática do conhecimento da realidade. Então, eu penso que esse conhecimento que é produzido ou reproduzido, ele é limitado, né? É limitado, mas é limitado não porque é menos importante ou porque a pessoa não tinha capacidade, mas foi porque a gente viveu numa sociedade racista, escravista, colonialista e hoje capitalista, que impediu que essas pessoas tivessem acesso para se apropriar de tudo assim na sua potência de conhecimento, certo? E desenvolver ainda mais carnavais hoje que a gente tem com polímeros, com resinas, né? E com carros alegóricos, mas talvez, sei lá, né? Com outros conhecimentos que a gente utilize da química, né? Da física, talvez da biologia, não sei, né? Mas assim, esse conhecimento ainda fica retido na mão de muita gente hoje, né? E infelizmente,
nós, né, ainda temos essa limitação, porque essa limitação não foi imposta, né, por modelos socialistas, ou por modelos colonialistas, por modelos capitalistas, né, que impediram que a gente se apropriasse dos conhecimentos da realidade na sua inteireza, né? Então, eu acho difícil a gente chegar e dizer, né, até para pensar, por exemplo, em políticas públicas, né, dizer que são cientistas ou que se apropriaram ou que produziram conhecimento, até pensar em políticas públicas como a EJA, né? Se apropriaram de fato de conhecimento e precisam reproduzir, ou melhor, que estão reproduzindo esse conhecimento, por que que a gente precisa hoje de educação de jovens e adultos se dentro dessas instâncias, né, já se apropria, já se desenvolve esse tipo de conhecimento na sua potência, na sua pulsância, né? Então, é nesse limite. Note, assim, eu não estou negando a produção de conhecimento, né, dentro desse contexto sócio-histórico, mas eu acho que a gente precisa, até para se resguardar, reconhecer esses limites. Foi excelente. Thaísa? Então, eu acho que é bem polêmico mesmo, né? Eu acho que eu venho da área da educação e é uma área que a gente se preocupa muito mais com esses processos educativos dessas produções, né? De como isso é importante, de como isso vai afetar na vida dessas pessoas. E eu vejo não só como uma questão de limitação, mas acho que de negligência, né? Essas pessoas são negligenciadas nos seus processos, né? De produção de intelectualidade, por exemplo, de ciência. Eu sou sobrinha de carnavalesco e meu tio tinha uma técnica própria de construção de carros, né? Que ele chamou de mateladas nos metais. E meu tio é o Xangai, que foi carnavalesco por muitos anos na Beija-Flor junto com Laíla, Cid Carvalho e outros carnavalescos. E ele criou uma técnica própria que não foi patenteada, enfim, e que ele produziu os próprios materiais de confecção dessa técnica, né? Ele que criou todos esses materiais para poder fazer essa técnica. E é uma técnica que hoje você vê em vários carros, né? Que são as chapas de metal, como se fossem bordadas, né? E foi uma criação do meu tio, né? Foi ele que criou essa técnica própria. Então, assim, existe uma questão da própria negligência, né? E eu acho que a gente pode romper com isso quando pessoas pretas do carnaval, né, conseguem ingressar dentro das universidades, né, reivindicar esses espaços, né, sistematizar esses processos para que isso seja garantido e reconhecido como tal, né? Então, eu acho que a gente está nesse movimento, quando eu digo aqui, por exemplo, o nome do Vinícius Natal, que é um grande pesquisador de carnaval, que é um cara negro que nasceu dentro da Vila Isabel, foi criado ali desde pequeno, que entende todo esse processo e que reivindica, né, essa intelectualidade que brota dentro do chão dos barracões da escola de samba, ele está reivindicando um espaço, né, reivindicando uma narrativa. E eu acho que é isso que a gente está batalhando, né? Trabalhar isso, né, e garantir essa coroa do legado dos que vieram antes de nós e produziram tudo, basicamente tudo que a gente entende sobre carnaval, arte, ancestralidade. Obrigado, Thaísa. Stephanie? Oi. Concordo plenamente com vocês. Eu acho que, assim, a gente pensando assim, vou começar pensando na escola que a gente tem hoje, eu acho que na escola, na instituição, né, porque o ensino superior é tanto quanto, quando a gente vai pensar lá, o gargalo que a gente tem entre a transição desses sistemas escolares, então, do ensino fundamental para o ensino médio, a gente já vê que a população negra está acessando menos, do ensino médio para o ensino superior, então, o gargalo é ainda maior, né? Então, eu acho que é fundamental a gente pensar que o acesso não está sendo permitido, né? Não está sendo permitido do conhecimento também dessa cultura, né? Então, quando a gente... Eu acho que, assim, eu pensei em começar essa discussão falando do que é o... Quais são os saberes que são valorizados, né? E isso tem todo a ver para a gente entender se são cientistas do cotidiano ou não.
Então, na escola, eu tenho saber, eu pego esse tipo de saber do cotidiano e eu coloco de lado porque eu tenho saber disciplinar, né? E aí, assim, qual é o mais relevante? Ah, não, é aquele que está lá no currículo e eu tenho que dar aquela continha que está lá no currículo para fechar o meu cronograma. Mas, ao mesmo tempo, não se percebe que o currículo pode ser guiado por um saber experiencial. E aí, é isso, eu acho que é uma das grandes coisas que a gente coloca também na EJA, porque quando chega o público da EJA, ele já tem muito conhecimento, eles já vivenciaram muitas coisas. Então, quando você só reproduz o currículo sem colocar esses saberes da experiência dentro do currículo, você limita todas as possibilidades que estariam sendo colocadas ali. E você coloca que a instituição também não tem que trabalhar com isso, né? E aí, a instituição está dentro daquela localização permeada, às vezes é do lado da escola de samba, e você, não, peraí, passou aqui do portão, eu não posso mais trabalhar com isso, isso não é mais ciência, a ciência que eu vou fazer é aquela que está lá no currículo, aquela que eu vou colocar a continha lá no quadro, né? E aí, assim, eu, por acaso, também sou, meu tio trabalha num barracão, ele que faz as esculturas dos carros, e eu fui conversar com ele para saber como é que ele faz e tal. Eu nunca tinha parado, eu sempre soube que ele faz esse processo todo, mas eu nunca conversei assim para saber o passo a passo do processo dele. E aí ele falou do isopor, e aí ele começou a me explicar, não, porque a gente compra o isopor e aí é o poliestireno expandido, e aí a gente começa a cortar e aí tem que trabalhar com poliuretano, e aí a gente faz a liga do componente A do componente B, se a gente juntar ali, acontece a reação, que é uma reação exotérmica, e aí a gente tem que estar sempre com a máscara e com os óculos, por causa dos gases que são expelidos, e ao mesmo tempo, quando eu vou cortar o isopor também, o fio que é aquecido também libera o gás, do isopor que está sendo aquecido, e aí também a gente faz toda uma determinação dos componentes que a gente está ajustando, a proporção que a gente está colocando ali, porque se eu colocar mais de um, vai me dar uma coisa muito mole, se eu botar mais de um outro componente do poliuretano, eu vou ter uma coisa muito farelada, então a gente tem que ter esse cuidado, ao mesmo tempo a gente tem que ter cuidado com a toxicidade disso, então se bater na pele vai durar 7 dias para a gente tirar, então a gente tem que estar sempre com a luva. Então, assim, eu conversando com ele, eu fiquei, gente, olha quanto conhecimento científico está sendo trabalhado ali, e simplesmente se ignora que existe conhecimento científico dentro dessas escolas de samba, que existe conhecimento científico em outros espaços, senão na escola, né? Então, assim, quando você vem falando, ah, será que são cientistas do cotidiano? Eu acho que são cientistas do cotidiano pelo fato da experimentação que eles estão fazendo ali diária, e que não está sendo, talvez, não tão cientistas assim, porque a gente não está chegando lá no quadro e não está colocando isso ainda, que eu acho que é uma das grandes falhas, porque a gente, ao mesmo tempo que tem lá nos currículos, nas diretrizes, está falando que a gente tem que trabalhar com a diversidade, com a cultura popular, tem todas essas palavras bonitinhas, não é o que está chegando na sala de aula, não é o que se está fazendo na sala de aula. Então, ainda tem muito esse distanciamento, até quais são os limites dos saberes populares. São muito bonitos, são muito válidos na época de carnaval, mas eu não posso trazer para a minha sala de aula e trabalhar isso daí, né? Eu não posso agregar esse conhecimento que meu aluno chega, e aí, assim, eu tenho muito uma vivência também, eu trabalho com meninos da socioeducação, né, em medidas de semi-liberdade, e às vezes eles nem chegaram no ensino médio, e a gente vai fazer oficinas de ciências com eles, e quando a gente chega para falar, a primeira coisa que eles falam é, não, eu não consigo, a gente não sabe ciências, a gente não consegue isso, tia, tipo, lá na escola, não, eu não conseguia, não gostava dessas aulas, sempre fui burro para isso, eles costumam falar muito isso. E à medida que você vai perguntando, e coisas básicas da realidade deles, eles têm muita vivência, eles fizeram já muitas coisas. Então, eles podem agregar muito naquilo dali. Então, é você também perceber que a ciência está dentro desses espaços, falta só a gente enxergar isso na hora que a gente está produzindo as práticas escolares, né? Aproximar isso daí, essa técnica deles, que eles já estão manuseando ali, que está sendo passado, né? E aí meu tio até falou assim no final, poxa, e a gente perguntei, vocês já fizeram algum curso, alguma coisa para vocês aprenderem isso tudo? Porque você me falou muita coisa de química aqui, como que você aprendeu isso? Ele, não, isso daqui a gente vai passando um para o outro, porque a gente tem que lidar com isso, a gente tem que saber fazer. E aí uma vez teve até uma tentativa da Belas Artes de colocar uma disciplina sobre isso, sobre essa construção a partir do isopor, porque muitas das esculturas que vocês veem pela rua também, daquelas estruturas metálicas, a base é do isopor, teve todas essas reações químicas ali dentro, e se colocou isso, mas não se reconheceu isso como um conhecimento digno de chegar numa cadeira da Belas Artes.
Então, assim, o que, que estamos considerando como conhecimento digno de chegar nas escolas, de chegar no ensino superior? Né? Como que a gente não pode também estar limitando isso tudo que já está acontecendo, que talvez fosse muito mais fácil de ter essa relação, deles entenderem essa construção científica, se a gente utilizasse mais o que eles já têm vivenciado ali, e isso estivesse fazendo mais parte da escola. Né? Acho que é isso. Muito obrigado. Então, cumprimentando, né, até o que você estava falando, Stephanie, eu morava no Morro do Juramento, fica ali em Vicente Carvalho. E a escola que eu estudava, ela se chama Maestro Pixinguinha. E aí, durante o meu ensino municipal, né? Durante o meu ensino fundamental ali, né? Ensino fundamental 1 e 2, os alunos me apelidavam, né? Meus colegas me apelidavam de Pixinguinha. Eu lembro que eu ficava bravo com aquilo. Hoje em dia, para mim, é sinônimo de orgulho, assim. Depois que eu saí da escola, que eu fui conhecer quem era o Pixinguinha, de fato. E eu não lembro de nenhum trabalho sendo feito ali na escola, ou fez, mas eu não consegui despertasse meu interesse pelo tema. E também tinha uma escola de samba ali também, que é Unidos de Vicente Carvalho, né? E a escola também nunca realizou essa aproximação ali. E aí, a próxima pergunta é relacionada a esse tema. Como profissionais da educação, e com diferentes perspectivas sobre o carnaval, como é que é a relação de vocês com essa festa popular? Vocês tiveram alguma abordagem sobre a história do carnaval na escola ou até na faculdade durante o curso de vocês? E se vocês lembram de alguma aula que tenha abordado alguma coisa da cultura afro-brasileira africana, visto que ali 10.639 vai completar 20 anos aí, né, esse ano. Pode começar pelo Pedro. Oh, como eu já falei, sou soteropolitano, né? Meu carnaval é um pouco diferente, né? Eu ia muito pro carnaval quando era muito pequeno, só que aí aconteceu umas coisas, aí eu parei de ir. E a vez que eu voltei aí pro carnaval, porque sempre quando eu marcava com os meus amigos e amigas, né? Vamos, aí na hora dava alguma coisa, não acontecia nada, eu não ia. Mas a vez que eu fiquei de ir pro carnaval e eu fui foi em 2020. No último carnaval. E assim, foi maravilhoso, foi assim, uma coisa assim, ótima, adorei, entendeu? Eu fui assim, fui antes, porque tem o tal do pré-carnaval, não sei se no Rio era assim, mas tem o tal do pré-carnaval, tem alguns shows que vão acontecendo aqui em Salvador, etc., antes da festa real, assim, acontecer. A UFBA para, né? A universidade daqui para, enfim, tudo para, né? Mas enfim, e aí foi maravilhoso a experiência, né? Sobre isso chegar na sala, eu não tenho lembrança, assim, não tenho lembrança nem de carnaval, nem de cultura afro-brasileira mesmo, porque... na verdade, tenho lembrança, a verdade é que tenho lembrança, só que para mim não conta. Vou dizer por quê. Porque a Lei 10.639, ela diz o seguinte, tem que ter história e cultura afro-brasileira no âmbito de todo o currículo, não ficando restrito só à história, à arte, etc. E eu via muito esse processo. Hoje, eu como professor, né, olhando para a experiência que eu tinha no colégio, né? Eu via muito isso de ficar restrito só à história, à arte, etc. Então, assim, para mim não necessariamente conta, né? Com relação à faculdade, eu tive assim, bem depois, assim, eu me formei porque eu fiz licenciatura, né? E aí depois eu fui fazer o bacharelado, e aí apareceu disciplinas novas de relações étnico-raciais no ensino de química, né, na faculdade, e relações étnico-raciais assim, na educação em geral. Né, mas foram os únicos momentos assim, que eu tive. Na escola eu não tive essa experiência, né, e na faculdade foi resumido mesmo essas duas matérias. Muito obrigado. Stephanie? Oi. Então, assim como o Pedro, na época da minha escola eu também não lembro. Né? Eu, assim, eu gosto muito de carnaval, eu vou nos bloquinhos e tal, mas era muito isso, distanciado. O carnaval na escola, durante toda a minha formação, era só aquele período que eu sabia que eu não ia ter aula. Eram as contribuições do carnaval nas instituições que eu estudei. E assim, de cultura afro-brasileira e africana, eu acho que no máximo numa aula de arte para representar alguma coisa, mas era muito assim, não refletindo sobre o que aquilo ali representava.
Era muito, ah, temos isso aqui, vamos representar dessa forma aqui, com, pega o pincel e vamos fazer igual. E acabou por aí, né? É, eu lembro, assim, que na graduação, foi mais para o final da graduação, que eu tive uma disciplina, que era pesquisa, ensino de química, que sugeriu, dentro da... A professora botou várias temáticas para os alunos trabalharem, e tinha isso da cultura afro-brasileira e africana. E eu me interessei pelo tema e comecei a pesquisar. E aí montei depois, no meu estágio, eu também quis fazer sobre esse tema, e aí eu montei uma oficina numa escola estadual, e aí os alunos produziram os materiais relacionando a química com a cultura. Então foi muito mais um esforço assim, meu, do que realmente ter alguma coisa institucionalizada que trabalhasse isso. É, mais recentemente, né, e assim, eu me formei em 2015, a lei é de 2003. Né? Então não tem nem essa justificativa, já faz um tempo que você se formou. Agora, na instituição que eu estudei, tem o NEAB, né? Eu sou do IFRJ, o NEAB do IFRJ oferece uma disciplina eletiva, eletiva isso, que se trabalha a cultura afro-brasileira e africana, faz essa relação com o ensino de química, mas é aquilo, não, como não é obrigatória, não se sabe se o aluno vai escolher essa dentro daquela carga horária que ele tem que cumprir das disciplinas que não são obrigatórias. E aí, no meu mestrado, eu também trabalhei mais essa questão, assim, não teve uma disciplina sobre essa relação, e até eu acho que isso faz, eu acho que a gente tem que refletir sobre isso também, sobre a questão curricular, né? Porque quando a gente coloca lá na lei 10.639, que depois foi atualizada, incluindo as questões indígenas, a gente coloca isso que tem que ter como ênfase, principalmente nas disciplinas de arte, literatura, português, não quer dizer que se restringe a isso. E eu acho que isso tem que ser trabalhado na formação de professores de química, porque se tem muito esse costume de delegar, né? Então, eu já sei que a professora de história vai falar, então eu não preciso trabalhar isso no meu. E foi muito uma coisa que eu vi no meu mestrado, né? Então, no meu mestrado eu trabalhei com essa relação, trazendo mais uma abordagem mais atual, né? Até para desconstruir um pouco essa ideia de que as contribuições da matriz afro-brasileira e africana se restringiram ao passado, aquela época de escravidão, e que era só aquilo dali que poderia ser contribuído, né? E aí eu trouxe uma perspectiva mais atual e eu trabalhei com os professores de química. Então, eu fiz uma análise de 59 professores de química do estado do Rio de Janeiro. E aí, assim, majoritariamente, eles não tiveram formação com base nisso, não tiveram uma formação continuada também, né? Porque eu também compreendo que, beleza, foi antes dessa normativa surgir que eles se formaram. Mas, ao mesmo tempo, a gente pode ter algumas ações de formação continuada para que eles comecem a dar conta a partir do momento que eles se inserem nessas formações. E também isso não, eu não visualizei. Eu acho até engraçado que quando eu li o seu título, daqui da nossa conversa, fala de samba, né? E uma das propostas que eu fiz com esses professores, eu fiz uma oficina e eu perguntei se eles já tinham trabalhado temas da cultura afro-brasileira e africana, temas que envolvessem a negritude no ensino de química. E uma professora falou que não, que nunca tinha trabalhado, que ela não tem essa abertura, não se sente segura para trabalhar sobre isso. Eu perguntei, tá, mas o que você já fez com seus alunos? Quais foram as coisas? Ela, não, eu consigo fazer ótimos projetos com eles. Eu já fiz um, inclusive, sobre samba, que eles fizeram várias coisas. Aí depois a gente trabalhou a capoeira, puxou assim do samba. E ela não, em nenhum momento, foi visto a relação que tem, histórica, né? Do samba e da capoeira com as questões de matriz afro-brasileira e africana. Então, assim, a constituição do samba, a constituição da capoeira, vem muito desse período de resistência da negritude, da construção da negritude que a gente tem hoje, e isso totalmente desvalorizado durante esse processo todo, embranquecido durante esse processo todo, e ela não vendo que ela já tinha trabalhado questões culturais ali, mas que ela não identificava, pela ausência realmente dessa formação. E no meu doutorado, também não tive uma disciplina que trabalhasse com isso, eu tive assim, uma disciplina que trabalhava diversidade, e aí a gente abordou essa temática, né? Até eu acho que muito pelo currículo das professoras que eram, então, por exemplo, Vera Candô estava nessa disciplina e ela é muito uma militante dessa questão do porquê da importância de a gente trabalhar a diversidade dos currículos. Então, isso estava colocado dentro dessa disciplina, foi também tema da minha tese, mas, ao mesmo tempo, não tinha uma disciplina específica para trabalhar as questões afro-brasileiras e africanas.
Então, é muito nesse sentido que foi a minha formação. Foi mais pela busca individual do que realmente por ter algo institucionalizado acontecendo ali. É o famoso não sabe, mas também não quer aprender, né? Thaísa? Então, todas as referências assim, que eu tenho no meu processo de escolarização de projetos e de trabalhos voltados para essa temática estão relacionados a professores negros, né? Então, se a gente for pegar, inclusive, a origem, né, dessa lei, a gente vai esbarrar numa movimentação muito grande do movimento negro para que essa lei fosse institucionalizada, né? E dos professores negros também, né? Para que isso... Mas a gente acaba que a gente esbarra num movimento que acaba ficando muito direcionado ou ficou muito na responsabilidade desses professores negros, né? Como se fosse uma coisa assim, ah, vocês quiseram? Então, vocês que derem vão dar conta disso aí, entendeu? E então, as lembranças que eu tenho, né, são desses professores negros, né, fazendo valer essa lei dentro de sala de aula. E a gente, eu acho que tudo isso é um grande processo, né? Eu vejo hoje, por exemplo, a criação da GERER, né, que é a gerência que eu faço parte, que eu trabalho hoje, que é a Gerência de Relações Étnico-Raciais, que tem 1 ano e meio, né, de existência aqui dentro da rede municipal do Rio de Janeiro, que é acho que é a maior rede da América Latina, né, na rede pública da América Latina. Então, 1 ano e meio que existe uma gerência, né, para pensar políticas públicas nesse sentido, né, para as relações étnico-raciais. E a gente ainda encontra muitas pessoas e muitas unidades e muitos professores que ainda acham que trabalhar a partir dessa perspectiva é uma questão facultativa. Tipo, ah, se eu quiser, eu faço. Se eu não quiser, eu não faço, né? E não é bem assim, gente. É lei, é direito das nossas crianças, né? Existe uma lei que garante isso. E que não é facultativo, não é se você quiser fazer, você vai fazer. Você tem que fazer, né? Está dentro das suas atribuições enquanto educador. Então, eu acho que tem que ter essa virada de chave, né? De que as pessoas consigam entender que tem que ser trabalhado, né? Que existe algo que garanta isso, né? Institucionalmente. E que isso não está somente nas mãos dos profissionais negros, né? Que fazem um trabalho incrível, que inclusive são muito responsáveis, principalmente na rede do Rio de Janeiro, de fazer com que a GERE hoje exista, né? Dessa gerência exista. Foi uma demanda desses profissionais, né? E que a gente hoje tem trabalhado muito para construir políticas públicas para que a gente possa apoiar e fazer que essa lei seja cada vez mais efetiva dentro das ações escolares das nossas crianças. E fazendo um paralelo com a questão do carnaval, eu sou, vamos dizer, uma exceção, né? Porque enquanto eu vejo uma negligência muito grande no meu processo escolar, né? No meu processo de escolarização, para essas temáticas voltadas para as relações étnico-raciais, eu fui criada numa família e eu tive uma educação totalmente carnavalizada, vamos dizer assim, né? Eu nasci em berço de bamba, vamos dizer, né? Meu tio carnavalesco, meu outro tio era bailarino de comissão de frente. Então, assim, toda a minha família sempre envolvida, né, em carnaval. E eu, desde muito pequena, saindo nas escolas mirins, sou cria de escola mirim. Então, assim, eu nasci nesse lugar do carnaval, né? Numa escola, que é a escola de samba, que me educou racialmente antes que a escola formal. Porque antes de eu pensar, né, e de ter trabalhado determinados conceitos, na escola formal, a escola de samba já estava me educando racialmente para esse olhar, né? Que eu venho da Cubango. A Cubango é uma escola tradicionalmente conhecida por pautar enredos negros. Inclusive, muita gente fala, Cubango todo ano fala sobre... né, enredos afros, todo ano que o banco faz enredos afros, e a escola tem maior orgulho disso, que eu acho que a gente ainda, inclusive, existe uma dívida muito grande. Se o banco daqui a 50 anos continuar falando sobre enredos, vamos dizer assim, ditos afros,
a gente ainda está devendo para a sociedade, porque a gente precisa falar muito mais, né? E eu acho que é isso. Então, eu, quando me formo pedagoga, quando vou trabalhar na rede pública, eu trago essa minha formação, esse meu amor e esse meu lugar dentro das escolas de samba para os meus alunos, né? Para os projetos que eu vou fazendo na sala de aula. E quando eu chego na gerência de relações étnico-raciais, eu penso como sistematizar isso e transformar isso em política pública para que isso não passe só por Thaís Menezes, que está fazendo isso em tal escola, em tal bairro, mas que isso possa ser, de alguma forma, garantido para todas as crianças, né? Porque se a gente tirar, por exemplo, o carnaval e o samba, dentro do que a gente entende sobre a história da construção do Rio de Janeiro, sobra muito pouco, porque isso se infunde, né? Samba, capoeira, o jongo, as escolas de samba, que não é à toa que tem nome de escola de samba, né? Então, a gente precisa falar sobre isso, principalmente na cidade que a gente mora, que é a cidade do Rio de Janeiro. Então, a gente tem trabalhado muito nesse sentido e vai sair coisa muito boa aí dentro da Geré para a gente garantir que cada vez mais as crianças tenham acesso do que significa a importância do carnaval das escolas de samba para a construção dessa identidade negra, carioca e brasileira. Muito obrigado. Vamos para a última pergunta. Considerando que ali o tema lei de cotas, né, é um grande tabu social, visto que ainda tem pessoas que são contra, né, e se esconde atrás de discursos meritocráticos para validar essa opinião delas. Como vocês avaliam que a Lei 10.639 pode funcionar como uma ferramenta conscientizadora para os nossos estudantes? Podemos começar com o Pedro. Polêmica só joga aqui, ó. Começa com o Pedro. Mas tudo bem. É muito importante essa pergunta. Por mais que seja uma mesa sobre carnaval, eu acho que foi dia 29, fez 10 anos de lei de cotas, né? Então, assim, estamos assim no hype, né? O algoritmo pegar isso aqui já vai mandar aí 3 postagens, entendeu? De lei de cotas para vocês. Mas muito importante a gente trazer esse debate agora, né? Eu acho que tem 2 pontos, assim, né? Historicamente, 10 anos não é nada, né? Assim, representa um esforço muito grande, mas em termos de tempo, é muito pouco tempo, né? E eu falo isso por 2 motivos. Primeiro, porque é muito pouco tempo, a gente viu muita mudança, mas ainda assim, isso incomodou. E tem gente querendo barrar, né? Tem gente querendo tirar, tem gente querendo destruir a política de ações afirmativas, né? Mesmo ante a quantidade de mudança positiva que a gente viu, né? Em termos de acesso, sobretudo aos espaços educacionais, formais, né? Mas, ao mesmo tempo que a gente tem esse tempo curto, a gente tem, aí em termos assim, do que de capitalismo aqui no Brasil, que pós-abolição até hoje, o que é muito tempo quando comparado com os 10 anos. Da mesma forma que a gente tem aí nas costas da nossa memória histórica quase 400 anos de colonialismo, né? Por que que eu estou falando nesses períodos, né? Porque isso contribui, né, de alguma forma, né, para que a gente tenha, enquanto memória, né, essa ideia, né, meritocrática, essa ideia individualista, né, que isso foi difundido historicamente em alguma medida, e isso ganha força hoje, principalmente no momento que a gente está, né, de capitalismo neoliberal racista, né, incentivando a ideia, né, de que é uma questão de merecimento, né, que ninguém tem dívida histórica com ninguém, né, isso inclusive proclamado por presidentes, né, da República, né. Então, nesse sentido, a gente tem um conjunto aí, um arcabouço histórico, né, e social, né, que fomenta, inclusive, em mentes, né, na população negra, isso é fomentado, né, a ideia meritocrática, né, de que a gente não precisa de cotas, mas a gente precisa, sim, conhecimento, assim, ter conhecimento, por exemplo, para fazer uma prova, não basta, porque às vezes você, por exemplo, você vai ter uma rotina tão extenuante de trabalho, e que você que trabalha estuda, e você não vai ter condições de, sei lá, sentar para estudar, você não vai ter condições de fazer o que é necessário para
conseguir, né? Porque vai ter um monte de fatores, né? Não só históricos, mas ali pontuais mesmo, você tendo que trabalhar, tendo que cuidar de família, tendo que cuidar de casa, né? Que refletem não o seu individual, mas a situação histórica de um coletivo de pessoas que veio escravizada e que depois veio para o ganho, porque não teve assistência pós abolição, né? Foi o ganho, né? Os escravos de ganho, as ganhadeiras, os lavadeiras, etc. Era assim que se ganhava a vida, certo? E que se mantinha, né? E depois, hoje, nessa situação de exploração contínua que a gente vive, né? Inclusive, precisamos aí de possíveis candidatos, candidatas que estejam pautando, como Léo Péricles, Sofia Manzano, né? Entre outros, estão pautando a redução da jornada de trabalho para que a gente possa estudar, né, e ter condições para fazer outras coisas como lazer, etc., né, e que permitam que a gente comece, né, a pensar, a ter estrutura, digamos assim, para adentrar esses espaços e, inclusive, permanecer, né, porque não basta só acessar. É, enquanto escola, para fazer esse tipo de divulgação por meio da Lei 10.639, eu acho que é preciso mesmo, né? A gente precisa pautar esse debate dentro da escola, sobretudo dentro das ciências exatas, que se parte de uma ideia, né, de que o cientista é branco, que quem consegue é só branco, que quem consegue é só assim, assim, assado, exatas é para privilegiado, matemática, né? Esse estereótipo racista, né, e burguês também, né? Porque se apropria de um conhecimento que a gente colocou lá, ó, possibilitou que essas pessoas tivessem acesso em alguma medida, né? Então, a gente precisa pautar isso na escola, mas, assim, isso não se reduz à escola. A escola tem que chamar os movimentos sociais, tem que aproximar os estudantes dos coletivos, tem que aproximar os estudantes dos barracões de samba, onde se faz essa discussão historicamente. Jurema Werneck disse, escola de samba e samba é lugar de disputa, certo? E a gente tem que ensinar os nossos estudantes, a fazer esse tipo de disputa. E esse tipo de disputa se realiza no coletivo. E a gente está disputando também aquilo que não aparece direto na mente. Hélio Messer e Júlia Rosa, eles lançaram um artigo sobre a dimensão do não consciente, né? Daquilo que é projetado socialmente, né? É construído ao longo da história, ao longo da sociedade, né, que tem mais força do que a escola, digamos assim, né, para incutir dentro da cabeça do estudante coisas que não são de acordo com a realidade objetiva. Exemplo, às vezes a gente tem um professor, professora de biologia, que se frustra porque o estudante não quer tomar vacina. Mas isso aí, gente, a gente tem um monte de propaganda aí anti-vacina hoje, tem mecanismos vários para divulgar várias fake news, etc., certo? A gente tem que fazer esse tipo de disputa na escola, certo? Mas tendo consciência de que tem outras instâncias, né, que estão contribuindo positiva ou negativamente para a formação do consciente e do psiquismo dos nossos estudantes, certo? Então a gente tem que ter isso em mente e é por isso que a gente precisa agregar à escola outras forças, né, para além da escola, né, e não abdicando da escola, não é para além, esquecendo a escola, é jogando o bebê fora, mas com a escola, com a comunidade, com os movimentos sociais, para construir este ódio, é isso que a gente precisa construir, esse ódio dentro dos estudantes a essa estrutura que está derrubando a gente, que está impedindo a gente de entrar nos espaços, que está impedindo a gente de ter acesso, né, e não só ter acesso, mas também de permanecer, né, enquanto política também de permanência dentro dos espaços formais de educação. Muito obrigado, Pedro. Thaísa? Então, eu acho que essa lei é muito importante, inclusive, para que a gente possa educar os nossos alunos, as nossas crianças, para o entendimento do que é o racismo, né? E de quanto esse racismo é violento, é excludente, né? Para que eles não entendam que racismo é somente aquelas ofensas que acontecem dentro da escola, né? Mas que é um sistema, né, que hierarquiza, que menospreza, que diminui, que tira direitos, que invisibiliza, né? Tudo o que o nosso povo negro produz, né? E impossibilita, inclusive, acessos, né? Como o Pedro falou. Então, eu acho que é esse letramento, né, que a lei pode trazer para as nossas crianças, né, um letramento racial, para que eles possam entender, inclusive, o quão importante é a política pública das cotas, né?
e de que isso não é esmola, isso não é algo dado, não, né? Entender, inclusive, a construção histórica do nosso povo, o que nos foi tirado, o que nos foi negligenciado, e a importância das cotas para que a gente consiga, né, ocupar determinados espaços. E entendimento que essa também é uma luta coletiva, não é uma luta individual, né? É para que a gente possa construir aquilo que a gente considera e acredita para o nosso coletivo, né, do nosso povo. Então, eu acho que eu só fui ter entendimento disso, né? E de quanto o racismo também está atrelado a privilégio, né? Quando eu me letro racialmente dentro do meu grupo de pesquisa na universidade, né? Então, quando eu entro na universidade e eu me aproximo de um grupo de pesquisa, e aí eu vou entender o meu lugar no mundo. E como eu posso, né? E como eu posso utilizar mecanismos para poder combater esse racismo, né? Porque senão a gente acaba reproduzindo que a cota é ruim, porque é o que é vendido para a gente, né? Que a cota é ruim, que a cota inferioriza, né? Porque quem faz utilização do sistema de cotas é menos inteligente, né? E a gente não entende o todo. Então, eu acho que são leis que se complementam, né? Para que a gente possa minimamente avançar em espaços e situações que são bastante complexas, estruturadas nessa sociedade racista que a gente vive. Stephanie? Só complementando, porque eu acho que vocês já falaram muita coisa importante aí. Eu concordo que é impossível a gente pensar a Lei 10.639 e não pensar a Lei de Cotas. E aí eu acho que muito desse discurso meritocrático que questiona tanto a Lei de Cotas é porque a gente está mexendo em privilégios que estão colocados há muito tempo, né? Então, primeiro a gente tem que partir do entendimento do racismo estrutural, né? Que a gente está nesse sistema racista e esse sistema racista está fazendo com que pessoas tenham privilégios que não querem que sejam questionados, né? Que vai desacomodar muita gente se perder esses privilégios. E aí é muito mais fácil, às vezes, você reproduzir uma fala meritocrática que você justifica aquela sua posição racista do que você realmente questionar em que ponto você está nessa ordem social aí. Né, em que lugar você está nisso tudo. E aí, assim, eu acho que muito da gente colocar essa lei dentro das escolas é para a gente promover também a identificação dos alunos que estão sentados ali na sala, porque a gente tem o público negro cada vez mais acessando as instituições escolares e, ao mesmo tempo, a gente tem práticas escolares totalmente embranquecidas. Então, hoje, por exemplo, eu, quando abro um livro de ciências, eu me vejo naquele livro. Quando uma pessoa negra abre um livro de ciências, não necessariamente ela vai se encontrar ali, porque é muito difícil você ver um cientista negro sendo representado. Então, é a gente trazer esse tipo de discussão para promover a identificação também e mostrar para esse público que está acessando essas instituições que aquele lugar pertence a eles, né? Que aquele lugar é um lugar de empoderamento deles também, que eles podem se fazer presentes naquele espaço ali. Né? Eles não têm que ser embranquecidos, eles não têm que negar a sua cultura, eles não têm que negar o seu pertencimento racial para poder pertencer àquelas instituições. E que eles pertencem tanto a essas instituições a ponto das as nossas práticas pedagógicas estar contemplando contribuições de matriz afro-brasileira e africana. Então, eu acho que isso daí tem que estar no topo para a gente entender realmente o que é a diversidade de ensino. Não é somente eu garantir o acesso e eu tornar a minha sala de aula colorida. Realmente eu tornar a minha prática de sala de aula contemplando todas essas contribuições e valorizando isso tudo, para que ele entenda que, assim, eu tô visualizando meu colega que é negro e eu sei que eu tenho tantas condições quanto os brancos de acessar uma instituição de ensino superior. Eu sou tão capaz quanto, né? E aí eu acho que a gente volta também para uma questão da escolha do possível de Bourdieu, né? Que eu acho que eu não poderia não falar disso, é que quando a gente tem uma cultura que reproduz muito essa questão da marginalização
de certos grupos sociais, esses grupos começam a visualizar que certos locais não são possíveis para eles, né? Então, quando você vai ver, de repente, numa sala de uma turma de Estado, você pergunta se eles querem fazer vestibular, muitos vão achar que aquele espaço não pode pertencer. Né? Eles não podem fazer parte daquelas instituições porque eles não estão visualizando pessoas fazendo parte daquela instituição. Então, você acaba permanecendo nessa reprodução de que não se pode chegar até aquilo dali. Você trazer essa discussão para a sala de aula e você problematizar a construção disso. Você problematizar, por exemplo, porque quando você fala, imagina um cientista, a maioria das pessoas pensa um cientista branco. Mas será que não tem cientistas negros fazendo ciência também? Será que não temos contribuições dos cientistas negros? Então, é a gente questionar o porquê que a gente está pensando assim hoje. Porque a gente está pensando assim porque a gente está vivendo nessa lógica racista da nossa sociedade. Então, quando a gente começa a questionar o porquê que eu estou pensando isso, porquê que eu estou me colocando dessa forma, porquê que eu não estou me visualizando nesse espaço, a gente começa a perceber como que os privilégios estão sendo colocados há muito tempo, né? E a gente está fazendo, com pequenas ações, a gente está fazendo essa máquina rodar. E aí tem muito a ver com a permanência simbólica, né? Porque quando a gente fala acesso ao ensino superior, acesso às instituições de ensino, a gente pensa, beleza, promovi o acesso, a gente tem que promover a permanência, mas não é a permanência só material, né? Não é só, obviamente, é muito importante que a gente tenha essa permanência material para dar condições para que eles progridam, para que as pessoas progridam nos cursos. Mas também tem a permanência simbólica, que é essa identificação no curso, a identificação nessas instituições de ensino e a não negação da própria cultura, a não negação da própria história para se fazer caber nesses espaços. Então, eu acho que essa lei tem essa potencialidade de a gente questionar os privilégios da branquitude, a gente parar para pensar, beleza, por que chegamos a esse ponto? Chegamos a esse ponto porque tivemos todo um percurso histórico aí de exclusão e que a gente tem que questionar agora, até para entender o porquê que eu estou nessa posição aqui. E que é importante que não seja só levado, como a Thaísa muito bem colocou, não seja só levado por professores negros. Essa discussão tem que ser de todos os professores, porque estamos falando como sociedade como um todo. Então, as nossas ações diárias estão contribuindo ou não para a continuidade desse sistema que a gente está vivendo. Então, não é uma luta só de negros isso, é uma luta de todos, porque todos contribuíram, de certa forma, para que chegássemos até onde estamos agora. Então, é uma discussão que tem que estar em todas as disciplinas e em todos os professores, independente da raça. Acho que era isso. Muito obrigado. Agora, vamos para as perguntas do chat. A pergunta do Lucas Oliveira. O conhecimento precisa de validação em seus parâmetros ou fora deles para serem reconhecidos enquanto válidos? Quais as tensões entre apropriação e potencialização no CTS? Pode começar pela Stephanie. Na verdade, eu acho que os saberes, a gente pensando o sistema relacional que a gente vive, a gente sempre precisa da validação do outro para se tornar um saber. Né? Então, eu falar alguma coisa, se o outro não está entendendo, se o outro não está compreendendo aquela mensagem que eu estou falando, é essa dinâmica da validação. Né? Então, quando você fala para ser reconhecido como válido, sim, é a história que eu falei da Belas Artes, que não identificou a ciência que é feita lá nos barracões como uma coisa válida de colocar como uma cadeira deles. Então, é aquilo. Hoje se produz, mas, na verdade, só se entra em alguns espaços, só se reconhece se tiver essa relação entre os pares desse reconhecimento, dessa valorização e do entendimento que aquilo dali pode ser um conhecimento científico, pode ser um conhecimento validado para o tipo de estrutura que a gente está vivendo. E aí as tensões, né? Quais são as tensões, né, da apropriação e potencialização do CTS? Eu acho que as tensões é justamente a gente lidar, né, quando a gente pensa assim, ter tensão de trabalhar com o ensino para o cotidiano. É porque eu estou formando um aluno crítico, né, um aluno crítico e que eu estou potencializando a atuação dele na sociedade. E isso daí, quando a gente fala, e vamos voltar para o que a gente acabou de falar, de meritocracia, de privilégios, a crítica às vezes desconstrói esses privilégios, desconstrói esses discursos meritocráticos. Então, esse
ao mesmo tempo que essa relação entre pares valida o conhecimento, essa relação entre pares e o conhecimento crítico e a atuação na sociedade de forma crítica também começa a desconstruir outras formas de pensar, outros privilégios que estão colocados há muito tempo e que, para as pessoas que estão sendo privilegiadas, está muito tranquilo, né? Então, você começa a mexer nos sistemas sociais que estão fazendo a máquina girar assim e que estão tentando negligenciar esse tipo de discussão há muito tempo. Então, obviamente, isso daí gera uma tensão, né? Thaísa? Oh, olha, eu vou surfar na minha seara, né? Que é carnaval. É, eu acho... Essa questão da validação, acho que é uma pergunta ótima, porque se a gente for parar para pensar, né? Os carnavalescos que mais são, vamos dizer assim, exaltados, né? E reconhecidos perante a mídia, enfim, inclusive perante o júri também, majoritariamente são carnavalescos brancos, né? E oriundos da Escola de Belas Artes, todos, sem exceção. E os carnavalescos negros, né? Que não têm essa formação universitária, vamos dizer assim, muitas vezes ficam assim, invisíveis perante a grande mídia e os grandes curadores de arte, por exemplo, as mídias, por exemplo, que acabam convidando para workshops, né, do que aquilo que é reconhecido enquanto arte dentro do carnaval. E eu acho muito interessante, que eu gostaria até de indicar para todo mundo, que quem puder assistir o desfile desse ano da Beija-Flor, cuja temática é Empretecer o Pensamento, é Ouvir a Voz da Beija-Flor, que é um desfile onde eles reivindicam a construção intelectual da comunidade negra, do povo negro, desde Kemet, né, em África. Então, eu acho que é uma grande aula de história, e que esse desfile deveria ser passado em todas as escolas, de verdade. Porque ali é uma grande oportunidade da gente entender todo esse processo de apropriação, de negligência, inclusive desse olhar que a gente tem hoje para aquilo que a gente entende como validação do que é e do que não é, né? Do que é arte e do que não é arte, do que é arte, que é artesanato, né? E dessa hierarquização de conhecimento que está posta e a que a gente acaba sendo submetido, né? Então, eu não sou da área de química, mas enquanto educadora eu acho muito importante, eu acho muito válido quem tiver a oportunidade de assistir esse desfile. Eu acho que ele fala por si só, para que a gente possa pensar um pouco, sabe, sobre esses processos. Pedro? Vou rapidinho. Eu acho que tem que ter validação. Vou dar dois exemplos por quê. Primeiro exemplo, histórico, racismo científico. A ciência produziu, ao longo da história, aí, por muitas décadas, a instituição de ciência, né? Ela produziu por muitas décadas, né, exames, coisas assim, nos moldes do método científico, né, conhecimento que validasse, inclusive, a afirmada pela branquitude burguesa, inferioridade do povo negro. Então, vários exames, várias supostos experimentos. Aqui na Bahia a gente tem o tal do Nina Rodrigues, né, que pensava assim, desse jeito, criminalizava por meio da ciência, por meio da medicina, o povo negro, etc. E a ciência, por um bom tempo, levou isso à baila, sabe? Então a gente precisa de uma validação frente à realidade, mas essa validação ela não pode só acontecer pela via da ciência, porque isso é político também, certo? A gente precisa, né, entender essas duas dimensões. Não é uma coisa igual a outra coisa, não é ciência igual a política, necessariamente, certo? Mas esse produto racista
e burguês dentro da ciência, ele surge por motivações políticas, e daí a necessidade não só da reivindicação pelo meio das lutas, né, mas também de uma validação desse conhecimento. Outro exemplo sobre isso é o que Nilma Lino Gomes nos ensinou, né? Quem entendeu, né, quem produziu conhecimento sobre que o Brasil era racista, que houve colonialismo, que houve escravismo, foi o movimento negro. Certo? E ele não entra hoje na BNCC, ele não entra nas escolas, não só porque é prova do movimento negro, mas também porque é conhecimento científico, é conhecimento real sobre a realidade. Certo? E é um conhecimento que nós validamos ao longo da história, frente à história, frente à realidade. Então, essa validação e a luta política nossa, a gente impõe. Então, se hoje a gente tem, né, grupos de pesquisa, né, NEAB, Lei 10.639, isso é luta do movimento negro, pô. Isso é luta, não só luta, mas produção científica do movimento negro. Isso passa por um processo de validação, sim, frente à realidade. É isso que a gente tem que lutar. Uma validação que seja ante a realidade e que paute a ciência, né, que paute o conhecimento, né, de acordo com a realidade. É isso. Muito obrigado, Pedro. Obrigado, pessoal. Essa foi a última pergunta. Aqui encerramos o painel temático sobre carnaval, ensino de química, né, e a Lei 10.639. E é isso. Muito obrigado pelas contribuições e valeu. Valeu, obrigadão. Tchau, tchau.